Segundo Peldora, meu pai vem reabastecendo sua frota na estação Chinook há meses. Nosso velho amigo Hask está supervisionando a operação. Se pudermos capturá-lo e desativar a estação, será um golpe duro para o Império. Além disso, o Hask pode ser a chave para encontrarmos o Almirante. Se tivermos sorte. Isso não depende só da sorte. Uau, vejam só todos esses Beldons. Acho fofo você estudar a vida nativa de um planeta antes de nós o visitarmos. Se eles produzem o gás de pana que o Império precisa, os Beldons são essenciais. Se você diz... Sabe, se acharmos o seu pai e o tirarmos da luta, estaremos mais perto de acabar com essa guerra. Sei que os últimos 6 meses foram difíceis, mas vamos pegá-lo agora. Sei disso. Eu não duvido. Eu só estava curioso sobre o que vai acontecer depois que a guerra acabar. Honestamente, não pensei muito nisso. Uma vida de treinamento imperial não vale muito no setor civil. E você? Eu pensei em viajar. Conhecer a galáxia, Lothal, Maikapo. Você já esteve nesses lugares. Como soldado, eu quero ver como eles são quando estão livres. Isso parece muito legal. Beleza, galera. A Eden Versus está atrás do Hask. Estamos chegando aqui. Eu gostaria que você deixasse o like marotinho sempre. Se inscreva no canal para estar acompanhando. Se inscreva no meu canal parceiro, que é o canal da Natasha Oliveira. Gostaria muito que vocês visitassem o canal dela lá e se inscrevessem. Lá está a plataforma de pouso. Eles não vão ver nossas naves lá embaixo. Faz algum tempo que eu não comento nos vídeos, galera, pois minha garganta tava muito ruim, eu tava gripado. Ainda estou um pouco, né, mas tô tomando esse remédio aí. De vez em quando eu dou uma pequena tossida aí, galera, quero que vocês me desculpem, não sei se vou de repente tossir aqui. Tô me segurando. É, tá um pouco ruim ainda, galera. Nariz um pouco tupido. O tempo aqui tá muito seco, faz tempo que não chove aqui, vocês não sabem, eu moro aqui em Maringá, Paraná, o tempo aqui faz meses que não chove, merecendo uma chuva aqui, mas isso aí, deixa eu ver que arma que é essa que eu tô aqui, eu vou ficar com essa arma aqui mesmo. Hask estará na torre do supervisor, no nível principal. Precisaremos de uma turboplataforma para chegar lá. O droid disse que tem um adiante, junto com um esquadrão de Stormtroopers. Vem comigo. Como sempre. Tudo limpo. Faça outra passagem. Não quero ninguém passando pelas brechas enquanto o comandante... Elimina as forças imperiais. Vou tentar chegar aqui atrás desse cara aqui e pegar ele. Cuidado para não ser visto. Pegue eles, Del. Nossa, tiro na cabeça, morreu. Deixa eu agora, ferrou. Vejo um pesado. Oh, caralho. Céu adiante. Caralho. Vai. Contato confirmado. Ah, na porrada mesmo. Tirando o cara aí, maluco. O cara é uma ruim, velho. Vou trocar essa arma aqui, galera. Não dá não. Lança foguetes inimigo. Espero que ninguém venha aqui atrás. Quero trocar essa arma aqui. Tem um baú aqui. Hackei aquilo, amigo. Fica lá, cara. Protege minhas costas aí, maluco. Cara, que arma ruim, velho. Ela puxa. Ela é boa pra longe. Mas pra perto é muito ruim, cara. Deixa eu ver. Que é ruim de dano, velho. Não tem arma boa aqui, velho. Tinha uma que eu gostava que eu não lembro qual que é, velho.
Ah, vai na pistolinha mesmo. Deixa eu ver se é essa aqui, ó. Deixa eu ver como que é essa aqui. Ah, vamos ver. Quero jogar uma bomba aqui? Cacete, viu? Se Del faz porra nenhuma. Olha lá, Del. Tudo aí. Caralho. Cacete, esse cara tá jogando bombardeando. Caralho, cadê esse cara? Ah, tem uma torreta ali, ó. Aí. Cadê o cara, velho? Torreta, beleza. Ajuda. É no coco. Que arma que é essa? Cadê? Ah, tá ali. Ah, tá aí, filho da mãe. Aí. Usa o choque. Vai pegar lá. Tudo certo. Vamos para o elevador. Beleza. A segurança é maior do que pensávamos. Chegar até o resto não vai ser fácil. Eu tenho uma ideia. Você não vai gostar. Ok, nos encontramos na torre. Até lá, esconda-se, entendeu? Essa pintura nova vai entregar você. Pior. Não fique aí parado, soldado. Prepare-se, Del. Você conhece o Rask, não vai ser fácil. Estou ansioso pra isso. Infiltre-se na torre do supervisor. Beleza. Bom. As lembranças. Nenhuma das boas. A torre do supervisor fica bem à frente. Rask deve estar no último andar. Desde Endor, as ocupações do Império só ficaram piores. Isso podia ter acontecido com a gente, Aiden. Eu e você. Pense no bem que fizemos desde Varus, né? Nós tornamos a galáxia mais segura. Demos esperança ao povo. Sim.
É hora de fazermos o mesmo por Vesp. Vamos achar o Resp. Acho que é aqui. Essa estação é muito movimentada. O Império está fugindo. Ei, o que é aquele falatório? Apenas me admirando com o poder do Império, senhor. Os rebeldes não têm nenhuma chance. Entendido. Ouvi dizer que o bloqueio está começando a ruir. Naves estão atravessando em todo o setor Anua. Beleza. Droid, estamos na torre. Está pronto? Te vejo lá em cima. Cadê todo mundo? Você realmente achou que seria tão fácil? Resk! Pegamos a Corvus assim que ela passou pelo bloqueio. Se fosse por mim, eu cuidaria de você pessoalmente. Mas eu tenho responsabilidades agora. Cuidar de você não é mais minha responsabilidade. Adeus, Aiden. Não, não, não podemos deixar que ele escape! Capturar o Resk. Já foi. Aquele deve ser o destroyer estelar do Resk. Bem, esse plano já era. Corra, Del! Saia da plataforma! Aí, bora! Temos soldados demais na nossa posição. Teremos que lutar para sair da estação Chinook. Beleza. Bora. E agora? O Resk era só uma parte da missão. Quer eliminar a operação de abastecimento? Como você pretende fazer isso? Vamos precisar de naves. Pegar outra arma. Não pegou? Ah, agora pegou. Agora sim, essa arma aqui é boa aqui. Perdemos contato com o esquadrão da torre. Fiquem atentos. Espalhem-se. O comandante Resk quer que eles sejam encontrados. Ainda estão nos procurando. Fique por perto e espere até eu atirar. Você conseguiu. É no coco. Caramba. Tô com uma torreta aqui, ó. Ah, vai rodear aqui por cima, quer ver? Olha lá. É, enfia a cabecinha, enfia. Filha da mãe. Aí. Mais um, parece? Não. A TST. Deixei lá, ficou agora, hein? Isso é difícil, hein? Tem que esperar a torreta matar ali. Nossa, não dá pra me atirar. Tá quase indo pro pau. Beleza. A TST destruído. Muito bem, comandante.
Acho que dá pra ir, vamos. Aqui, ó. Aqui, já era. Tirar a torreta daqui. Colocar ela mais pra frente. Vambora. Vambora, Del. Cadê o tirador, pô? Ah, qual é? Bazuca. Carai, nossa, pegou no Del. Nada. Com a torreta aqui. Ele já era. Agora vamos achar a nave. Que tal aquilo? Um carro nuvem. Uma nave. Ah, tudo bem. Já matou já. Beleza, um carro aqui, ó. Quando disse que precisávamos de uma nave, devia ter sido mais específica. Ele tem armas, o que mais você poderia querer? Que não fosse um carro nuvem. Vamos lá. Plataforma de abastecimento bem à frente. Destroyers estelares. Que nós vamos explodir. Sabe, você tinha razão. O carro nuvem não foi uma boa escolha pra isso. Não. Pense bem. Só precisamos destruir as células de combustível. E a explosão vai causar uma reação em cadeia. Exatamente. E vai voltar até os destroyers estelares. Isso é a coisa mais louca que eu já ouvi. Você adorou? Adorei. Comando, beleza. Tem um carro nuvem se aproximando do seu destroyer. Essa coisa tem comunicação imperial. Pelo menos serve pra alguma coisa. Sigma 1-2, ajustar o vetor de aproximação para a interceptação. Deve estar fazendo uma entrega, mas temos que ter cuidado. Entendido, comando. Beleza, vou ter que destruir as células de combustíveis. Beleza, tá por aqui. Aquele carro nuvem não está fazendo uma entrega. Derrube 1-2. Todas as unidades, formação na minha posição. Carro nuvem desconhecido em ponto 032. Atirem nele. Em cima. Para aquela nave. Estamos perdendo células de combustível. Precisamos desse gás de pana. Estou tentando, comando. Ela é escorregadia. Caramba. Cadê ali? Em cima aqui, tá muito em cima. Se errarmos e atingirmos as células de combustível, vamos morrer. Então não errem. Beleza, falta mais um. Cadê? Aqui. Boa pontaria. Aí. É a última. Aquilo que o Resk escapou de nós. Temos informação de uma fábrica imperial abandonada em Solast.
O Almirante Vércio planeja recuperar um arsenal de armas de lá. Vamos roubá-lo antes deles. Eu pedi ajuda para garantir nosso êxito. Shriv, você vai ajudar em terra junto ao General Calrissian. Assegure essas armas e reporte para extração. Não importa como, essas armas não podem cair nas mãos do meu pai.